Boa noite ao mundo inteiro. Surrão vai falar em nome de nosso presidente da República. Sim, mora aqui no sítio. Uma área tão linda, com tanta água. Isolado da humanidade. Fui um grande trabalhador, adverti tanta gente. E praticamente o nosso presidente da República está sendo um homem certo nas suas palavras. O homem não se contenta com as coisas que tem. O nosso presidente da República, o Jair Bolsonaro, está pedindo a volta ao trabalho, porque é o melhor ponto de vista no mundo inteiro essa ideia. Você imagina o mundo com medo dessa virose, hein? Com máscara, tantas coisas em defesa do corpo do ser humano, dizendo que a morte vai chegar, por causa que ninguém pode relar um no outro para não pegar a virose. Olha aqui. É uma vez só cada um que morre. Porque um barulhão desse, mandando fechar as portas pro trabalho, que sem trabalho ninguém vive. Ficar acomodado dentro de casa é a parte mais errada que tem na face da terra. Porque as grandes indústrias, camarada, os grandes comércios, camarada, os hortigranjeiros estão reclamando que não tem funcionário para trabalhar, porque está parado. O nosso presidente da República é o homem mais certo no mundo. Está dizendo em nome de Deus, volte ao trabalho. Porque é o trabalho que dá a vida às pessoas. Você imagina o homem dizendo que não pode aglomerar. Você quer mais aglomerado que está uma favela? Uma casa menos de meio metro longe uma da outra. As suas filhas, os seus filhos chorando já de fome em muito lugar no mundo. É a única coisa que o cidadão tem, é o medo da morte e da fome. Por que ele ir nessa estrada parado? A fome vai chegar e a morte também. Surrão dizendo aqui sentado numa cama bem na hora do jornal da meia-noite da Globo pro mundo inteiro. Acredite ou não que o nosso presidente tá certinho, porque ele veio em nome de Deus, porque Deus deu tudo para nós de graça. O sol, a água, o ar e a natureza. Porque tudo que sai da natureza é medicina, é cuidado para o mundo. Alimento, medicamento, tudo. Você imagina se Deus fosse vingativo do jeito que o ser humano tirou a vida de Jesus Cristo, pregado numa cruz, espancado, cuspido. Olha, você já conhece a história, porque ela está no mundo desde o começo do mundo. Ele morreu na sua flor da idade para salvar a humanidade.
Você imagina se Deus fosse vingativo do jeito que o homem tirou a vida dele? Por ser egoísta e desumano. Você imagina se Deus fosse vingativo? Ele tem o poder nas mãos. Você imagina ele secar as águas, ele parar o ar, deixar o sol cair. Aí que você ia ver qual era a vingança para o mundo. Mas não. Praticamente, ele está deixando vocês e a mim fazer esse barulhão todo, dizendo que não pode se tocar um no outro e fechar as portas. Praticamente, o ser humano está buscando a morte para si mesmo. Porque com as portas fechadas, com certeza que a fome vai dominar o mundo e a morte também. Viva o nosso presidente da República, Jair Bolsonaro, pedindo para abrir as portas e voltar ao trabalho, que é a melhor coisa que tem no mundo inteiro. Não importa o que dizem, não importa o que pensam, o nosso presidente da República está certo, porque a vida é trabalhando, é andando e caminhando para o mundo inteiro. Surrão dizendo isso daqui, de uma caverna tão rica em água, querendo fazer um parque na sua propriedade, mas o nosso município não ajuda ele, porque diz que é uma área privada. E olha, praticamente, área privada sim ou não, mas é a terra que trata do mundo inteiro. Meu Deus, por que será que o mundo tem que ser tão desumano pela cabeça do homem? O homem, muitos gananciosos, muitos doentes deitados no leito, muitos querendo trabalhar por causa desta virose, e a lei do homem não deixa o coitado trabalhar para tratar do mundo. Para ver o que vai acontecer. Ela chega bem fácil no mundo inteiro. Mais fácil ainda vai chegar a fome e a morte. Deus que abençoe a todo o mundo inteiro. Vai por Deus. Vai pelo nosso presidente. Volte ao trabalho e abre as portas. De um jeito ou de outro, você vai morrer. Então, pelo menos, evita a fome. Deus que abençoe a todos. Surrão dizendo essas palavras aqui, sentado numa cama, na hora do jornal da meia-noite, no dia que tiraram a vida do nosso presidente, dia 21 de abril. Mataram o nosso presidente enforcado. Olha pra você ver o que é o homem. Olha pra você ver o que é o homem. Tirar a vida do outro ser humano e a sua ficar. Mas quem tirou já foi também. Surrão. Deus que abençoe ao mundo inteiro. E praticamente, Deus que abençoe a todos.